eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve rapaziada, Capitão Caverna trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana neste domingão. Mas antes, como sempre, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, eu vou estar repassando e mostrando muita gente tendo dúvida, falando que não consegue comprar mais de um veículo, que está perdendo dinheiro, enfim. Olha só galera, gravei hoje, domingo, tá? O método para vocês verem. Olha a minha grana, 235 milhões, final 1843, ok? Presta atenção no dinheiro. A minha primeira garagem é esta e está vazia, vocês podem ver. Como eu havia dito no vídeo que eu tinha trazido, eu vou simular a compra de uma moto aqui para vocês verem que vai cair nessa minha primeira garagem, tá? Eu sugiro que façam com a primeira garagem para ficar mais fácil e a gente não perder muito tempo. Agora eu vou explicar o esquema aqui, como é que será feito. Galera, quando vocês abrem o WorldStock e clicam uma vez aqui ó, em organizar por preço, uma única vez, aparece o Duke or Dead. É o carro que a gente tem que comprar, que é grátis. E aí, este veículo você pode colocar em qualquer garagem que não seja essa primeira. Se você clicar de novo, aparece a MK2 e o Deluxe logo embaixo. Isso facilita muito para você não ter que ficar procurando os veículos. Lógico que você tem que treinar isso aí. Então presta atenção. Olha só, o WorldStock, clico uma única vez aqui, aí já aparece o Duke or Dead. Se eu cancelar, tá galera, e voltar aqui, eu tenho que clicar duas vezes aqui para aparecer a MK2 e o Deluxe. Lembrando que assim que a gente compra o Duke or Dead, a gente precisa ter no mínimo 25 segundos, eu sugiro no máximo, para a gente não correr tanto risco. Então eu vou colocar o reloginho no canto inferior direito. Antes, para quem é do PS4, vocês podem desconectar ou então suspender o aplicativo e as demais plataformas também. Então vamos lá, agora é para valer. Vou colocar o reloginho Duke or Dead uma única vez aqui, clica em organização uma vez. Vou colocar em outra garagem, não vou comprar na primeira. Olha só, vou colocar na boate. E assim que eu comprar, eu vou colocar o reloginho. Tá, galera, olha só. Comprei, cancelo duas vezes aqui, já veio já na MK2, venho em cima, vai comprando na primeira. Olha o reloginho, quanto tempo que eu demorei para comprar 5 MK2. Olha só. Não aconselho fazer mais do que isso. 16 segundos e 20. E aí você desconecta e conecta novamente, né, a internet. Você confirma o alerta. A gente será mandado para o modo história, obviamente. E aí a gente entra no modo história. E você terá que ter uma ave que você pega no modo história. Um peiote de ave. Só não pode ser a galinha, tá galera? Não pode ser a galinha. Este é o lugar que eu prefiro, porque tem uma movimentação de veículos intensa, inclusive de caminhões. Abra o menuzinho, localização, seta para a esquerda, confirma em cima de destino. Levanta voo aí com a ave, vamos em busca de um veículo, eu prefiro um caminhão. E assim que o caminhão tiver, setinha para baixo, coloca em cima do Franklin. Quando for relar, solta e confirma o alerta. Tem que dar este efeito que a ave se lascou. Deu a tela preta, espera a bolinha carregar no canto inferior direito.
aperta o menu de interação, setinha para cima, confirma o alerta para a gente estar voltando para dentro do trailer. Vem aqui em atores, praianos, confirma aí em qualquer personagem. Vamos sair aqui do modo diretor. E aqui basta a gente simplesmente fazer uma sessão apenas de convite. Não tem mistério, é treino, tá galera? Simplesmente isso. Bom, se você ainda não faz parte do nosso Discord, então venha, junte-se à nossa comunidade, tem sala para todas as plataformas, venha fazer amizades, bater papo, trocar carro, fazer missões, enfim, não só do GTA, mas como outros jogos também. Venha, sinta-se à vontade e chegue para a nossa comunidade. Olha só, galera, já estou chegando aqui na sessão. Obviamente que eu estou acelerando o vídeo para não ficar muito longo. E vocês já podem ver, tá, galera, que as 5 MK2 que eu comprei vieram sem nenhum problema. E o dinheiro? 235 milhões, final 1843, não saiu nem um centavo. Se você quiser continuar fazendo, sugiro que troque os veículos de posição, né, para que esteja salvando. E aí você também já pode fazer na sequência, não precisa fechar o jogo nem nada. Lembre-se de trocar o traje, ok, galera? E é isso, simples e fácil assim. A única coisa que eu peço, que comente, compartilhe aí, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.